Olá, sejam bem-vindos ao Magazine 1º de Agosto na TV, o magazine que lhe mantém informado sobre o seu clube do coração. Alusivo ao mês das crianças, o Museu da Moeda convidou os bambos de handebol numa visita para reforçar os seus conhecimentos culturais. A convite da direção do Museu da Moeda, no âmbito das festividades do mês da criança, as equipas de bambis das modalidades de handebol e hóquei em patins, em ambas as classes, visitaram o referido museu. O grupo, composto por 60 crianças com idades compreendidas entre os 9 e os 14 anos, acompanhados, como habitualmente, por responsáveis e assistentes sociais da agremiação, durante a visita, os jovens jogadores ficaram impressionados com a beleza da infraestrutura. Mostraram-se bastante curiosos, questionando sobre diversos aspectos os guias da visita, aumentaram ainda os seus conhecimentos sobre o funcionamento da mesma e a história da moeda nacional. Ainda alusivo ao mês da criança, o 1º de agosto participou num evento comemorativo realizado pelo T-Club. As crianças do 1º de agosto tomaram parte do Festival Infanto-Juvenil, Desportivo e Cultural, realizado pela Associação Beneficente T-Club Amar. A formação militar participou das atividades desportivas nas modalidades de handball, basquetebol, natação, judo e futebol. A atividade contou com a presença de cerca de 2 mil crianças encarregadas de educação num ambiente de muita euforia e diversão, com várias atrações. A atividade inseriu-se em saudação ao mês da criança. O evento visou ainda difundir o sentimento de patriotismo, contribuir para o aparecimento de novos talentos na área desportiva e cultural, bem como facilitar a criação de laços de amizade entre todos os participantes, sensibilizando as comunidades para a importância das atividades desportivas, culturais e artísticas na formação do indivíduo. Os voleibolistas militares na categoria juvenil venceram, por falta de comparência, a formação dos escorpiões. Inaugurado a 1 de agosto de 2013, o pavilhão Jean Jacques foi palco escolhido pela Associação Provincial de Voleibol de Luanda para a primeira jornada do Campeonato Provincial da Modalidade na categoria de juvenis em masculinos e femininos, onde a agremiação militar em ambas as classes venceu a formação dos escorpiões por falta de comparência. Já o grupo afeto à nossa agremiação desportiva, o núcleo do Cazenga, perdeu diante do Volley Blue por 3 sets sem resposta. Em nome do Departamento de Voleibol, Vanildo Cude enunciou. Felizmente eles têm correspondido àquilo que são as expectativas do clube. Os treinadores têm feito um trabalho árduo para corresponder às expectativas naquilo que é o núcleo do 1º de agosto, naquilo que é o voleibol. Graças a Deus, têm trabalhado imenso e conseguimos dar o nosso melhor e temos conseguido ter feito um bom trabalho, não é? Naquilo que é o núcleo do 1º de agosto no voleibol, que é o núcleo do Cazenga, felizmente. A equipa do atletismo da nossa agremiação subiu ao pódio mais uma vez na ocasião da Taça de Angola da modalidade. As nossas equipas séniores de atletismo em ambas as classes venceram a Taça de Angola da modalidade em prova disputada no Estádio dos Coqueiros. Em femininos, as senhoras superiorizaram-se ao somarem 17 pontos, fruto da acumulação de 9 medalhas de ouro, 5 de prata e 3 de bronze. Já em masculinos, os militares totalizaram 20 pontos, com um somatório de 8 medalhas de ouro, 8 de prata e 4 de bronze. Em entrevista ao nosso órgão, o coordenador do atletismo no 1º de agosto fez o balanço da participação dos nossos atletas na referida competição. O balanço é positivo, a equipa dedicou-se, empenhou-se e conseguimos o nosso objetivo, que era ganhar e revalidar a Taça de Angola.
Foi muito difícil, é verdade. Teve uma competitividade entre os clubes muito forte. Mas nós estamos preparados, preparamos-nos por isso e conseguimos ganhar mais uma vez a Taça de Angola, fazendo já uma projeção para a Taça, para o Campeonato Nacional. Ganhamos em masculino e feminino. Dedico esta vitória à massa adepta do 1º de agosto, à direção do clube, liderada pelo nosso presidente, General Henrique, que dentro do leque de modalidades que o clube tem, tem sabido direcionar os apoios para cada modalidade que o clube tem. E agradecemos por isso e estamos de parabéns a toda a massa adepta, atletas, treinadores e simpatizantes do 1º de agosto. Acompanhe a rubrica A Prova do PRI, rubrica essa que nos ajuda a reforçar o nosso conhecimento sobre a nossa agremiação. Giovanni Moaxiseng é jogador de tênis, handebol, vôlei ou futebol do 1º de agosto? Não tenho conhecimento. Basquete. Basquetebol. Mas eu não sei sobre isso. Basquetebol. O quê? Não me lembro mais. Não me lembro mais. Tênis. Não tem como falar, não tem como me passar na mente. Para mim, ok. Ok? Sim. Para ti? Futebol. Respondeu certo? Bonita. Como é que chama? Marcelina Jacinto Zay. É casada ou solteira? Solteira. Já somos dois, já? Como assim? Também sou solteira. Tá bom. Vamos formar um lindo casal, eu acho. Gostaste? Gostei. Um beijinho. Agora responde já a minha pergunta. Giovanni Moaxiseng é jogador de que modalidade? Futebol, handebol, basquete? Handebol. Pratico handebol. Como é que sabe? Sei porque ele é jogador do 1º de agosto. Ah, é? Handebol. Ok. Por que é que fala com toda certeza? Ele é guarda-rede de handebol do 1º de agosto. Então, foi guarda-rede da seleção nacional. Ui, tá doce. Tá bem mesmo. Yeah? Deixa só fazer uma selfie. Boss. Yes. Ué, não. Nessa foto vai dar bandeira. Ui, com licença. É, yeah? Eu não quero, é. Vai estragar a foto, olha aqui. Se controla. Tá bom. Eu sou do cabo aí, você. Ui, pode dar aquela cara em dia. O ex-basquetebolista Carlos Almeida é o novo assessor do presidente do Clube Desportivo 1º de Agosto para a área de basquetebol. O ex-basquetebolista do 1º de agosto e da Seleção Nacional, Carlos Domingos Bendinha Almeida, vulgarmente conhecido como Carlos Almeida, foi nomeado em despacho oficial para exercer a função de assessor do presidente do 1º de agosto para o basquetebol. Com a confirmação do despacho assinado pelo presidente de direção, Sua Excelência, o General Carlos Henrique, o ex-atleta já falou exclusivamente ao nosso magazine. Desde já, bastante honrado pelo convite e a confiança que me foi depositada na pessoa do presidente e, de uma forma geral, do clube e da modalidade do basquetebol. É uma nomeação com alguma responsabilidade, mas nós pensamos que é de desafios que se fazem aos homens. E pensamos que estamos preparados para enfrentar esse novo desafio. Por sinal, é um campo de ação novo, mas com a ajuda de todo o departamento e todos os funcionários, nós pensamos que podemos desenvolver
um trabalho aceitável e voltar a dar o 1º de agosto aos adeptos, no caso, aquelas alegrias que estão habituados, que eles estão habituados. De realçar que Carlos Almeida foi e continua a ser uma das principais referências do basquetebol continental e durante muito tempo foi o capitão da seleção angolana e do 1º de agosto. Com a humildade que o caracteriza, dotado de experiência desportiva e academicamente formado no ramo da psicologia, certeza que vai contribuir para aumentar o sucesso que caracteriza o basquetebol no clube militar. A mudança, no meu entender, é fruto do trabalho que iremos apresentar, porque a nomeação é recente e nós estamos já a fazer um diagnóstico, para além de que já temos o conhecimento do clube, mas na verdade é preciso agora nas vestes de assessor, é preciso fazer uma avaliação mais profunda. E então estamos a tentar, já nestas primeiras horas de trabalho, estamos a tentar fazer uma avaliação de algumas coisas que não correram bem no passado, no caso o ano passado, para apresentarmos as nossas ideias e tentarmos transformar, assim como disse há instantes, as nossas ideias em resultados práticos para que os adeptos no final da época possam sentir felizes com o nosso trabalho e assim festejarmos todos juntos e a família 1º de agosto. A segunda volta do Gira Bola Zap 2017 já começou e o 1º de agosto visita amanhã domingo no Planalto Central a equipa do JGM local. A festa do futebol angolano está de volta e o 1º de agosto terá pela frente, na primeira jornada da segunda volta do Gira Bola Zap 2017, a formação do JGM do Ambo. Durante a pausa, os pupilos de Draga Jovic afinaram a máquina de maneiras a não cometer erros e conseguir alcançar os objetivos traçados para a presente temporada. No seio do grupo, a palavra de ordem continua a ser de vitória, vitória, vitória e mais vitórias, mas para tal o segredo passa por um bom trabalho de casa, trabalho este que é feito com bastante dedicação, entrega, quer dos atletas, equipa técnica e dirigentes e claro, sempre com a presença do 12º jogador. No regresso do campeonato, a equipa militar regressa também com algumas novidades, com destaque para a posição de baliza. Voltando ao primeiro parágrafo, o jogo diante do JGM acontece amanhã, e a motivação ronda no seio do grupo. De realçar que o 1º de agosto terminou a primeira volta do campeonato, ocupando a segunda posição com 33 pontos. Juntemos nossas forças, crenças e fé, torcendo pela nossa equipa sênior masculina de futebol. E os adeptos do Ambo desloquem-se em massa para puxar pelos nossos bravos rapazes. Para mais informações, não hesitem em contactar o nosso site em www.1agosto.com ou a nossa página do Facebook Clube Desportivo 1º de Agosto. Bom apetite ao almoço. Tchale Potiwa. Primeiro de agosto é campeão.